O Salum fala, caso o América não vença o Botafogo hoje, como fica a situação do técnico Wagner Mancini? A situação do Mancini é igual todo treinador. O dia que o América achar que tem que romper esse contrato, vai romper. Não é hoje, não é amanhã, porque eu não aceito essa ideia que houve 5 jogos sem vencer, troca o treinador, não é essa a ideia. O dia que nós tivermos que trocar o treinador, porque o trabalho não está dando certo. E não é só resultado que fala isso pra gente, não. Quando ganha 5 também, eu tenho que dar aumento? Tá certo? Então, a análise é uma análise mais complexa, tá certo? Mancini é um grande treinador, fez um belo trabalho ano passado, chegou, fez um belo trabalho, está vivendo um momento de dificuldade. Se nós não dermos as mãos para sair do momento de dificuldade, é muito fácil para a diretoria, toda vez que tem um insucesso, muda o treinador e resolver o problema. Nós temos que mudar o que nós estamos fazendo em campo. E para isso a gente trabalha em conjunto. Gosto do trabalho dele, acho que ele tem competência e nós vamos seguir com ele.